Companhia Salimago reconhece consumáveis no Aimoro Item Ruané, Sousa e Reilar. Antes, nem ministra Saúde declara consumáveis no Aimoro Item Ruané, nem Companhia Salimago Hatama Barmazene Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, Sousa Rússia, Nação Indonésia, Malásia, Índia, Austrália, no Sri Lanka. Mas bem, na emba Companhia Salimago e a Quinta ne clarifica, Sassan Hirak nebe Companhia refere Hatama Ona Barmazene Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, la o Sousa e a Railur, mas bem e a Railaran. Item Ruané tamba, anisane, fábrica nebe ami kontaktun ba siramos iane hisira supplier ya sira supplier nebe mos iane clear diona siramos durante tempo lungo prazo ne fornesa i moro ba ya itanini ya sanser ne nebe fabric dia sene se o preciso urgente portanto ame te te ba mi ya agenda po cerne o bele narsane portanto ame ami sira fornesa ami ya 6500 butire sasane be ma dia 15 e dia 14 de dezembro hatama fornesa ba ya Ministério Saúde, nie irailar, irailar. How no ini asane, iha buat dia suntu bisnis, i buat balu i segredo, segredo. Announcer, empresa hatama sasan ba iha proyeto nai, makla tur spesifikasan im kestione den. Ega? Tempat bisnis ni buat balu ini segredo. Hanso winabdihan, parte 2 quando assina contrato, parte 2 é obrigatório, cumpre, sai da magazine, sai da convenção e contrato lá. Agora, nem ato mais no BNB, durante quando se assina mais no turno na especificação, né, a unha nem la precisa, o Ministério la precisa ter. Importante, mas quando o Ministério de Saúde nem atende a carta, Sasana bem mag tawon kontrato lara ne ay muro ke necessidade ne necessidade ba po wi di nen niya nem sir tawon kontrato lara empresa y deber para cumpri kontrato ku di fornese agora niat mais ni BNB claro ay kono ba muro ita ya ten gat ita fabrika laye ita ten ki hamen usi nasaun nasaun sir sir E o orçamento retificativo tinha rio rua rua nulo recintolo o montante dólar americano tokonen aloca para o Ministério da Saúde a tu compra em moro com pedido urgência. No nem Ministra da Saúde, ele dos Reis Amaral, halo adjudicação de reita para a Companhia Salimago a tu só sai moro consumáveis no reazente. Celina Lopes, Dilma Suzetti, GMN.